A senadora Simone Tebet, do MDB aqui de Mato Grosso do Sul, ela questionou o diretor do Instituto Butantan, o Dilma Covas, né, sobre a eficácia da Coronavac para quem recebeu a segunda dose acima do prazo estipulado aí de 28 dias. Durante a oitiva da CPI da pandemia da Covid-19 nesta quinta-feira, a Simone, inclusive, trouxe aí a angústia de muitos sul-mato-grossenses que estão à procura aí da segunda dose, que estão aguardando a segunda dose e também estão com essa dúvida. Será que tem essa eficácia? Vamos ouvir um trecho aí do que a Simone disse. O que acontece aqui em Mato Grosso do Sul e que está acontecendo no Brasil? O senhor ministro Pazuello, não sei por que razão, talvez no intuito de sair bem do ministério, porque ele já sabia que estava saindo, ele orientou os estados e municípios de que usasse estas doses extras que estavam reservadas para a segunda dose para serem aplicadas na primeira para a primeira dose. Num primeiro momento, parece até uma estratégia interessante. Seria se tivéssemos certeza de que as outras vacinas chegariam para serem aplicadas em tempo hábil para aqueles que receberam a primeira dose. Não chegou. No meu estado, está tendo uma média de atraso de 20 dias, além dos 28 dias de intervalo da primeira e segunda dose. Portanto, fica aqui a minha preocupação de ordem prática, sanitária, em nome dessas pessoas que estão angustiadas. O que dizer a esses brasileiros que não foram, entre aspas, crismados pela segunda dose em tempo hábil? Eles estão imunizados? Há estudo científico comprovando, se não há, de que percentual? Nós teríamos que estar garantindo aí um exame de teste em massa, até com um efeito também de científico para estudos posteriores, para podermos ter uma segurança. Nós estaríamos falando ou pensando talvez numa terceira dose para compensar essa segunda dose, com isso fazer um reforço. Mas se a pessoa tomar a vacina com 40 dias, 50 dias, 60 dias, a segunda dose, ela vai ter completada o seu esquema vacinal. O que não pode é não tomar a segunda dose. Né? E aí tem um contingente de pessoas que não têm retornado aos postos de vacinação para receber a segunda dose. Então, essas pessoas que não estão recebendo a segunda dose, né, que deveriam ter recebido, essas pessoas não têm o seu esquema vacinal completo. Tem uma proteção, sim, a primeira dose já confere uma proteção, mas a segunda dose é fundamental. Pois é, gente, e a falta do imunizante para garantir aí a aplicação da segunda dose afetou mais de 100 mil pessoas aqui de Mato Grosso do Sul. Quem tomou a segunda dose com atraso está imunizado? Vamos ver a resposta do diretor do Instituto Butantan, a senadora Simone Tebet. O depoimento de Vossa Senhoria é demolidor quando diz o seguinte: já era tarde, comemos barriga, quando nós podemos reapresentar a oferta de praticamente 100 milhões de doses, nós já tínhamos os nossos parceiros com compromissos firmados com outros países em relação a insumos. O problema de falta de vacina no braço do brasileiro não é por culpa do Butantan ou falta de 10 ou 15 dias ou 20 dias de atraso do Instituto. É porque não há insumo porque o Butantan alertou. Vamos contratar, se não contratarmos, nós podemos ter problema depois na produção dessas vacinas. Está muito claro a omissão do governo federal, do ministro Pazuello, negando no primeiro momento, se omitindo, atrasando, talvez até por uma disputa política partidária irracional nesse momento em que estavam salvando vidas. Estou aqui como senadora da República para sim apontar o dedo e responsabilizar quem quer que seja, autoridades federais, estaduais ou municipais. Mas essa conta, ela vai chegar para quem de forma negligente, imprudente ou de forma imperita ou mesmo por omissão dolosa, deixou, está deixando nossos queridos brasileiros morrerem e morrerem inocentes por falta de ação de autoridades públicas. Tá aí, né, a fala da senadora Simone Tebet ontem, né, após ouvir o depoimento do diretor do Instituto Butantan de Mato Grosso do Sul. A gente tem acompanhado essa CPI da Covid aí, né, dispensa comentários.